A Mostra regressa a Lisboa. O Festival de Cinema de Animação celebra 15 anos e traz consigo centenas de propostas para todas as idades que durante 10 dias vão colorir o Cinema São Jorge, o City Alvalade, o Fórum FNAC e muitos outros espaços da Grande Lisboa. Além da homenagem ao cinema de animação da América Latina, com a exibição de 75 filmes desta região do planeta, são vários os destaques produzidos no mundo inteiro, como o The Last Hijack, um filme que combina a história da vida de um pirata na Somália com as suas melhores memórias, sonhos e medos. Mais uma vez, a animação japonesa está presente na competição de longas-metragens com O Conto da Princesa Kaguya, de Isao Takahata. O filme, que recebeu uma nomeação da Academia, conta a história de uma menina que aparece por magia numa floresta de bambu e que está destinada a tornar-se uma princesa. A Irlanda também marca presença com a viagem mágica de dois irmãos, cujo maior desejo é voltar a casa. Song of the Sea também esteve nomeado para um Oscar e toma lugar na competição de longas-metragens. Já na competição de curtas destacamos Mensagens no Ar, um conto da suíça Isabelle Favé sobre uma rapariga que se apaixona por um pugilista. Ou ainda em Vol au Vent podemos acompanhar a aventura de um menino que tenta manter um avião de papel no ar. Seja na rua, meu quarto, hoje a casa das mães, onde vive a minha mãe. Gostava de viver lá, tem mais brinquedos. Dias de muita cor e várias surpresas espalhadas por várias secções do Festival Mostra 2015, de 12 a 22 de março em Lisboa.